Fala, galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E galera, tô aqui de novo, ó, com o meu Lecheba. E ele apresentou mais um defeito, galera. Ele começou a esquentar muito, esquentar mesmo, bastante. Ele tá, ficou aqui paradinho. Eu resolvi dar uma olhada e vou mostrar pra vocês o que aconteceu com o meu Lecheba aqui, galera. Galera, eu vi que tava esquentando demais. Vi não, né? Lá no marcador, carro super quente, ponteiro alto. Aqui também super quente, vituinha acionando. Eu resolvi, galera, ó, vim aqui olhar aqui na no sensor dele, ó, o termostático aqui, ó. Na verdade, a válvula termostática, né? Abri e olha, galera, a surpresa que eu encontrei. A mangueira aqui, ó, tava cheia de ferro, de pó de ferro daqui de costa. E olha como que está a minha válvula, galera, ó. Eu já tirei aqui, já esparafusei. Ó a cor, muito ferrugem. E agora, ela nem tá querendo sair aqui de dentro. Tá travada, de tanto ferrugem que tem, ó. E eu vou dar, trocar ela. Vou comprar a peça. Quando chegar, eu vou mostrar pra vocês. É, ali eu colocando aqui. Beleza? Carrinho esquentando aí, ó. Chery Face, o meu Lecheba. Quem tiver um, eu sempre falo nos meus vídeos aí, ó. Quem tiver um desse aqui, ó, me acompanhe. É, se inscreva aí no canal, galera. É, ativa o sininho. Compartilha aí pra quem tem um carrinho deste. Porque, ó, tenho 3 meses que eu estou com o carro. Né? Terceiro dono. 11 anos tem esse carro. Parafuso aqui, aperto ainda original de fábrica. Então, tá começando a aparecer os pepinos na minha mão, tá? O ex-dono parece que era meio relaxado com o carro. E tá aí, ó. E eu tô tentando resolver tudo da... Opa, saiu aqui, ó. Da mesma forma possível. Olha como que está essa válvula, galera, ó. Não tem como, né, trabalhar, ó. Ela travou fechada. Então, por isso que esquentou, viu? Ou por sorte ou por azar, ela travou fechada. E eu já vou comprar uma, né? E quando chegar, vou fazer a troca aqui, a substituição. Veja. A qualidade disso aqui. Aí, galera, ó. Comprei as peças e já chegou. Já chegaram. Aqui, o defeito do carro era para esse aqui, ó. A válvula termostática. Comprei. Essa aqui é a velha, que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa aqui é a válvula dele, né? Tá estragada. Vou deixar ali. E essa aqui, ó, é a nova. Ó, galera. Comprei tudo pela internet, tá? É... A galera aí aqui na cidade fica falando que o carro é ruim de peça. Aqui na minha cidade não encontro peça. Mas, ó, Mercado Livre tá aqui, ó. Pecinha novinha. E, galera, aproveitando, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Como foi o defeito na parte, né, do arrefecimento do carro. É, se eu trocasse só a válvula, talvez com um pouco mais tempo eu ia ter problema. Porque quando eu tirei, soltou muito isso aqui, galera, ó. Dá pra você ver, ó. Muito esses casquilhos aqui, ó. De ferro, tá? Então, todo o sistema do carro tá sujo. Eu passei uma varetinha aqui, tirei ferro. Aqui tirei ferro. Todo o sistema dele deve estar todo sujo. Então, não ia adiantar eu colocar só a válvula, que daqui um dia ia ter problema. Eu aproveitei e comprei a bomba d'água, ó. Vou trocar a bomba d'água. E a bomba d'água desse carro aqui, né, galera, fica junto com a correia dentada. Como eu mesmo vou fazer o serviço aqui, vou mostrar para vocês que é possível fazer o serviço em casa desse carro. A mecânica desse carro é top, tá? Super fácil de fazer. Olha, eu comprei já junto a chave de que trava os comandos. Tá aqui, ó. Que tava o comando na posição correta aí, ó, da correia sincronizada. Vai ficar no ponto correto, tá? Eu tenho uma breve suspeita que na troca da correia, que eu mostrei no outro vídeo, que eu fiz lá na mecânica, o carro ficou fora de ponto. E para isso, né, galera, como vou ter que abrir a tampa aqui do cabeçote, vou mostrar para vocês em outro vídeo. É, abrir a tampa do cabeçote, eu já comprei isso aqui, ó. É a junta da tampa, ó. Tá aqui, ó. Veio tudo certinho.
positivo, tá aqui a junta. E eu vou fazer esse serviço aqui. Não sei quanto tempo. Não sei quanto tempo vai demorar, né? Mas agora eu vou fazer correto, né? Vou usar a chave que os pessoal lá não usou. E fazer essa troca aqui. Top, top. Então já vai dando like aí no vídeo. E se não for inscrito no canal, se inscreva. Deixe seus comentários, compartilhe o vídeo, galera. Que ó, vai ser missão aqui, hein? Eu vou fazer tudo. Pensa nisso aqui. O tempo, galera, mostrar aqui, ó. Parece que tá querendo chover. Se chover, não tem como continuar o serviço, né? Então, o primeiro que eu vou fazer vai ser a troca aqui. Antes de eu fazer a troca da válvula, né? Eu vou fazer a troca da bomba. Porque eu vou limpar o sistema mais quando abrir o lado de lá, né? Vai soltar água, eu vou limpar. E com certeza, se tiver algum casquilho também, vai sair. Algum casquilho que eu faço assim, de sujeira, né? Foi muito isso aqui, galera. Ó, dá pra ver, ó. Ó, tá aqui, ó. Muito isso aqui saiu, ó. E se eu cada vez se futuca, mais esse pozinho de ferro aqui sai. Então, eu acredito que o radiador deve estar sujo também. Vou tentar dar uma limpada para o meu sistema de arrefecimento ficar puro. Beleza? Então, vamos lá. Como eu estou aqui sozinho, né, gravar e montar não vai dar, mas em alguns pontos importantes, eu vou mostrando para vocês aqui, viu? As montagens que eu estou fazendo.